placas e destroços do carro, que percorreu mais de 100 metros pela canaleta no canteiro central da rodovia. O automóvel capotou diversas vezes e ficou todo destruído. O motor chegou a se soltar do veículo. Na hora eu me arrepiei tudo, falei, morreu. De lá estava virando e... Meu Deus do céu. Foi muito feio. Foi feio demais. No carro viajavam mãe e filho. Eles voltavam de compras no Paraguai. O rapaz era quem estava na condução. A mulher ficou presa às ferragens. Foi necessário cortar a lataria para socorrê-la. O filho saiu ileso do acidente. E apesar da cena impressionante do carro completamente destruído e de toda a dificuldade das equipes de socorro para retirar a vítima de dentro do automóvel, ela está fora de perigo conforme a avaliação médica já feita no interior do carro com essa mulher, de 45 anos, passageira do automóvel que era dirigido pelo próprio filho. Ela está sendo retirada na melhor posição estratégica, com menos risco de novas lesões, para agora ser encaminhada ao hospital. Consciente e orientada, com ferimentos moderados. Acho que ele perdeu o controle e entrou ali. Eu achei que ia atravessar para o outro lado. Aí veio, olha lá, onde está aquele crono lá, tá vendo? Onde está aquele crono lá? Uns 200 metros aqui atrás. Aí bateu naquela canaleta ali. Arrastou, aí virou, dali pra cá ele virou, saiu virando, aí eu peguei, vim correndo. Pra ver, cheguei aqui, ele já tinha saído de dentro do carro. Aí ficou a mãe dele lá. Aí perguntei pra ela como é que ela tava. Falei, não, tô bem, só que tá me doendo a perna e o braço. Falei, ó, graças a Deus. A ocorrência foi registrada pela Polícia Rodoviária Estadual. Aos patrulheiros, o motorista contou que se distraiu por alguns segundos ao olhar uma mensagem que havia chego no celular. O veículo capotou na entrada de Paissandu, em um trecho de reta, na pista de Cianorte a Maringá. Pelo que ele contou, veio uma mensagem no celular, fio, ele foi olhar, caiu na canaleta e depois, ali na frente, bem na entrada ali da cidade de Paissandu mesmo, tem aquela caixa de contenção de concreto para escoar a água e jogar fora ali do canteiro central. Ele bateu em cheio e capotou. Foi Deus, hein? E eles, graças a Deus, estavam com um cinto de segurança e foi o cinto que salvou os dois nesse acidente violento, aí o momento que a mãe estava sendo atendida. Ele aí, ó, conversando, fez um cortezinho só na testa. Graças a Deus, nada de grave pelo que a gente viu aí na reportagem.